palavra de Deus, em nome de Jesus. Nós estamos, eu quero confessar para os meus irmãos que cada vez mais, a cada quarta-feira, a gente vai meditando um pouco mais na palavra, Deus vai enriquecendo, vai aumentando o raciocínio. A palavra de Deus é maravilhosa. Abramos a nossa Bíblia em Hebreus capítulo 2, qual versículo, irmãos? Qual versículo? 17, abre aí 17. Vamos ler hoje um pouco diferente, a gente leu sempre 8, 7, 8, mas está dentro do contexto. Hebreus capítulo 2, versículo 17, em diante diz: por esse motivo era vital que ele se tornasse semelhante a seus irmãos em todos os aspectos, a fim de que pudessem constituir-se sumo sacerdote, misericordioso e leal em relação a Deus, e pudesse realizar propiciação pelos pecados do povo. Considerando, portanto, tudo o que ele mesmo sofreu, quando tentado, ele é capaz, fala, ele é capaz de socorrer, fala, de socorrer aqueles que também estão sendo tentados. Você crê nisso aqui? Pergunta para mim se eu creio. Estou Everaldo, o senhor crê? Você crê nisso aqui? Eu creio. Senhor Deus e Pai, a tua palavra, que está o teu rebanho, as tuas ovelhas, fala aos nossos corações, Pai. Pai, o Senhor sabe quem chegou aqui atribulado, cansado, cansada, enfermo, doente. Pai, o Senhor sabe, são as tuas ovelhinhas, somos as tuas ovelhas, tu és o nosso pastor. Ministra sobre as nossas vidas, Pai. Glorifica o nome de Jesus, Espírito Santo, nessa noite. Eu sou um eterno dependente de ti, eu preciso do Senhor, em nome de Jesus, amém e graças a Deus. A gente vem dentro dessa introdução há algum tempo do livro de Hebreus. Estamos no capítulo 1, fomos para o capítulo 2. E algumas quartas-feiras nós vamos dentro desse versículo do versos 8 e do versículo 9, que tudo estava sujeito debaixo dos seus pés, todas as coisas sujeitas aos pés do, embaixo dos pés do Senhor. Porém, ele ainda não está reinando. E aí muitas mensagens foram ministradas, pregadas dentro desses versículos. Irmãos, nós estamos vivendo um momento de inversão de valores muito grande em toda a esfera, em toda a sociedade, sim ou não? Não na sociedade, isso inclui até mesmo os evangélicos, os cristãos, os religiosos, inclui muitas pessoas, tanto que nós estamos vendo os escândalos que estão acontecendo, escândalos e mais escândalos, e Satanás querendo desfigurar a própria igreja. E por que que o povo que se diz igreja do Senhor estão caminhando por este caminho? Por falta de conhecimento. João 4 e 6: o meu povo está sendo destruído por falta de conhecimento, por falta de entendimento. 4: de falta de entendimento, falta de conhecimento. 4 e 6. Eu estou falando dentro do versículo, você continuou com o mesmo versículo. Quando perceber que não é, pode tirar o versículo. Né? É Oséias 4 e 6, né? Oséias 4 e 6. E aí, o meu povo perece por falta de conhecimento. Meu povo está sendo destruído por falta de observar a Bíblia, orar, ver o que está lendo. Por falta de conhecimento. E uma vez que rejeitaram o conhecimento, eu também os rejeito como meus sacerdotes. Uma vez que vocês ignoram a lei de Deus, eu também os ignorarei, os seus filhos, como os meus sacerdotes. Olha o que está escrito em 1 Pedro capítulo 2, versos 9. Nós somos sacerdotes do Senhor nessa terra. Vocês, porém, são geração eleita, sacerdócio real, nação santa, povo exclusivo de Deus, com um propósito. E qual o propósito? Anunciar as grandezas daquele que os chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Então, qual é a identidade da igreja? Fala, luz, filhos de Deus, se move no poder de Deus, somos sacerdotes. Porém, os sacerdotes que apresentam
o sacerdote tinha um papel de apresentar as pessoas diante de Deus, fazer os sacrifícios, que como somos nós, como sacerdotes, que também apresentamos os nossos filhos em oração, apresentamos os nossos pais em oração, apresentamos nossos irmãos em oração, apresentamos os nossos amigos em oração, apresentamos a nossa cidade em oração, apresentamos o nosso país em oração, apresentamos as nações em oração, nos apresentamos diante de Deus em oração. Mas como que está esse sacerdote está chegando diante de Deus? Então esse sacerdote, ele precisa crer que ele é movido por Deus, pelo poder de Deus, e que houve algo maravilhoso que foi feito, um amor tremendo. Nós já vimos, né, temos visto nessas últimas quartas-feiras, que ele, mesmo sendo maior do que os anjos, se fez menor do que os anjos, padeceu a morte, morte de cruz, sofreu. E nós vimos já dentro do contexto bíblico que ele, as profecias, muitas das profecias já se cumpriram, muitas das profecias vão se cumprir. Domingo agora, se Deus quiser, vou estar pregando aqui. Eu preguei uma mensagem que eu preguei domingo passado lá na igreja, na Logos, e falar sobre que dentro da mensagem da cruz, aonde lá em Daniel capítulo 9, o versículo 25, 26, 27, o 25 já se cumpriu, o 26 já se cumpriu, o 27 ainda vai se cumprir. Vem aqui comigo, filho. Depois isso é para domingo que vem. Então já se cumpriu, os dois já se cumpriram, o outro vai se cumprir, textos que se cumpriram, textos que ainda vão se cumprir. E qual é a nossa posição diante de tudo aquilo que Deus tem falado para nós? É crer, é permanecer, é avançar. Eu vou repetir: é crer, é permanecer crendo, avançando crendo, não é retroceder, recuar e parar, não, irmão. Nós somos pessoas espirituais, nós não somos mais carnais, nós não vivemos mais na carne, nós vivemos no Espírito, damos testemunhos nessa terra. Ah, pastor, eu conheço pessoas que não dão, problema dele, problema dela, mas você está dando testemunho para a glória de Deus, e Deus vai te usar para ganhar essas pessoas para Ele. Eu não tenho que viver olhando para A ou para B ou para C. Posso falar dos problemas, mas Deus vai me usar para mudar essa situação. Quantos estão comigo até aqui? Então, meus irmãos, a maneira que vamos seguindo os passos, a maneira como nós vamos seguindo os passos do nosso mestre. Quem é o nosso mestre? É Jesus Cristo. Quando você vai andando, você vai o quê? Você vai conhecendo, você vai amadurecendo. E tudo isso vai influenciar a tua vida, vai influenciar o teu coração. Então quando a gente vai andando, nós vamos obedecendo os seus mandamentos. E quando nós passamos a obedecer os seus mandamentos, nós vamos amadurecendo o nosso coração. Nós vamos nos identificando com o Senhor. E Deus vai ter o prazer de manifestar o poder dele através das nossas vidas. Lembra antes da canção, quando nós estávamos terminando, de João capítulo 14, versículo 23, que ele diz: o que tem o meu mandamento, guarda. Respondeu Jesus: se alguém me ama, obedecerá a minha palavra, meu Pai o amará, nós viremos a ele e faremos dele morada. Agora eu te pergunto, as pessoas que foram cheias do Espírito Santo, como foram a vida deles aqui na terra? Cita um nome, hein? Você não se lembra de nenhum nome, não? Vai falando. Lembra um outro? Isso? Vão dizendo. Tem um profeta que é chamado profeta do fogo. E ele é um profeta do fogo. Há muitas referências sobre ele. E ele está no Novo Testamento. E diz que Elias era sujeito às mesmas paixões que nós, às mesmas fraquezas que nós. Porém ele orou por 3 anos e meio, não choveu. Depois orou e voltou a chover. Olha o que ele está nos comparando. Você pode andar na unção de Elias. Meu Deus. É Tiago capítulo 5, verso 16 ao 17. Está bem aí, né? Vou colocar no telão, senão os irmãos não vão acreditar. Vamos lendo. Portanto, confessamos seus pecados uns aos outros e orem uns pelos outros para serem curados. Olha aí, a oração de um justo é poderoso e eficaz. E no verso 17, aí diz: Elias era humano como nós
Ele orou fervorosamente para que não chovesse, e não choveu sobre a terra durante 3 anos e meio. Elias foi lá e orou de novo. Orou outra vez, e os céus enviaram chuvas, e a terra produziu seus frutos. Dentro desse contexto, meus irmãos, então, amém, vem até aqui. Vai falar do poder da oração, se você pegar os versículos anteriores. Porque andava com Deus, ele era apaixonado por Deus. Olha, olha como esse homem, se você ler 1 Reis capítulo 17, no versículo 1, 1 Reis capítulo 17, versículo 1, Elias vai encarar Acabe, vai chegar diante de Acabe, um rei injusto, que estava levando o povo a pecar contra Deus, dando as costas para Deus, ninguém adorava mais a Deus. Elias vai lá e ele arrebenta. Ora, Elias, o tibista, em Gilead, disse a Acabe: juro pelo nome do Senhor Deus de Israel, a quem sirvo, que não cairá orvalho nem chuva nos anos seguintes, exceto mediante a minha palavra. Olha o nível que ele está. Esse é o nível que Deus quer nos colocar, da gente orar dentro da nossa casa, de nos impor em oração. Só que para ter essa legalidade, você tem que ter, estar em consonância, ter concordância com a palavra do Senhor, tem que ter legalidade. Senão vai continuar sendo um crente 6 horas, movendo pela fé dos outros. Aí você corre o risco de cair nas garras dos gurus, dos mentirosos. Por isso que tem gente que não para em igreja, vai para uma igreja, vai para outra, vai para outra. Tem gente que já tem um currículo, 10 igrejas em 10 anos, em um ano. Nunca mudou para uma, mudou para outra, vai ser para outra, foi para tudo quanto lugar, já fez milhões de campanhas, já deu o carro, deu a casa, continua na miséria. Então, uma palavra para você: vai piorar. É isso aí mesmo. Por que vai piorar? Porque você não cria raízes, você não se aprofunda, você não tem uma identidade, irmão. Você se move pelo aquilo que você ouve. Você é palha, você é vento. O teu fim é um buraco. Para com isso, irmão. Está na hora de crer na palavra de Deus e criar raízes. Eu vou falar uma coisa que não se ofende não, mas eu vou dizer algo bem claro, que é uma gíria que tem no mundo. Diz assim: sabe por que tem uns malandros? Porque tem uns otários. Você sabia disso? É duro, mas é verdade, é real. Se deixam ser persuadidos e enganados. E muitas famílias estão sendo destruídas, muitos casamentos estão sendo destruídos, porque o povo não quer mais se aprofundar na palavra de Deus. Então, a maneira como seguimos passos do nosso Mestre, que é Jesus Cristo, e obedecendo os seus mandamentos, e o amando de todo o coração, o Espírito Santo de Deus vai nos ajudar. Desculpa que eu falei um português claro, mas às vezes tem que falar que tem gente que entende dessa forma. É o que dizem no mundo. Mas não é o mundo, mas é para ter entendimento. Palavra de Deus. Quantos aqui são apaixonados pela palavra de Deus? Tem que ser, irmão. Quem tem pastor que se coloca para pregar a palavra de Deus, ensinar a palavra de Deus, você pode ter certeza de uma coisa: ele não quer o que você tem. Ele não está interessado nos teus bens, não está interessado na sua influência na cidade. Ele quer ver você no céu. Ele quer ver você no céu, para a glória do Senhor. Então anota aí, por favor. Ao reconhecermos a esperança da sua vocação, da vocação do Senhor, e as riquezas da glória da sua herança nos santos, isto é, o Espírito Santo nos ajuda a reconhecermos a esperança da sua vocação, as riquezas da glória da herança nos santos. Vamos para a Bíblia, está no texto aqui, em Efésios capítulo 1, versos 17 e 23, e diz: peço que o Deus de nosso Senhor, olha aqui a oração do pastor, aqui é um pastor que está orando pelas suas ovelhas. Quem era o nome desse pastor? Paulo, apóstolo Paulo. Peço que o Deus de nosso Senhor Jesus Cristo, o glorioso Pai, lhes dê espírito de sabedoria. Fala comigo: sabedoria. E de revelação. Quem tem espírito de sabedoria e revelação cai no H dos outros?
Peço que Deus, vosso Senhor Jesus Cristo, deu dele um espírito de sabedoria e de revelação no pleno conhecimento dele. 18. Sendo, oro também para que os olhos, oro também para que os olhos do coração de vocês, olha, olhos do coração, meu Deus, sejam iluminados, a fim de que vocês conheçam a esperança para a qual ele os chamou, as riquezas da glória, herança dele nos santos. Que riquezas são essas, irmãos? Riquezas da glória. Ser fiel até a morte, ele te dará a coroa da vida eterna. Apocalipse 2 e 10, a parte B e 19. E a incomparável grandeza do seu poder para conosco, os que cremos, conforme a atuação da sua poderosa força. Esse poder, ele exerce, esse poder ele exerceu em Cristo, ressuscitando-os os mortos e fazendo assentar-se à sua direita nas regiões celestiais. Nas regiões aonde? Celestiais. E 21, muito acima de todo o governo, faz assim com a sua mão, por favor, faz assim, muito acima de todo o governo e autoridade, poder, domínio e pessoas. Mencionar não apenas nesta era, mas também a que há de vir. Paulo está dizendo, não é só agora diante do Império Romano, seja no futuro, é muito acima de tudo e de todos. Você fica vendo nos noticiários, os homens da política já estão aí, né? As alianças e tal, A, B, C, não sei o que e tal. Vamos ficar mais 4-1, governar o país, vamos lá. E o povo, ei, você está ligado às coisas do alto. Você tem discernimento bíblico. Teve aí o negócio do Oscar. Eu não parei para assistir aquilo não, mas também não sou bobo. Eu fui ler. Aí foi o Oscar da inclusão. O Oscar não sei o que, da ideologia de gênero. Uau, o Oscar de... Rapaz, esses caras estão achando que a gente é o quê, meu irmão? Está vendo? Que isso tudo já é carta marcada. É um meio para influenciar as pessoas, influenciar o mundo para uma decadência pior do que já está, uma decadência total e moral. Fiquei no hospital terça-feira, segunda-feira, entrei naquele hospital 3:30, fazendo vários exames, fui sair de lá 8:30 da noite, deu um chá de cadeira, saia do médico, ia para o outro, não sei o que, para o outro, aí fiquei lá sentado no lugar, eu e minha esposa, aí uma televisão passando Malhação, deixa eu ver, meu irmão, Malhação ali, a pancadaria do diabo. Se tem algum jovem, quem está aqui, meu irmão, vou dizer alguma coisa para você. Malhação é do Satanás, é do cão, é do diabo. Não tem nada para acrescentar na tua vida, na tua casa, na tua família. É um verdadeiro lixo, é uma rede de esgoto a céu aberto. E aí ele olhando, peguei, saí da cadeira, fui lá nos fundos, porque estava com nojo, estava a ponto de vomitar. Peguei a Bíblia, meu celular, e fiquei lendo o Apocalipse. Eu vou ler Apocalipse. E aí eu fiquei, Apocalipse, ora vem Senhor, ora vem Senhor. Aí eu já logo em Apocalipse 14, aí eu já me animo. Eu já vou logo no 14, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Eu já vou para ali, meu irmão. Aí depois eu vou para Apocalipse 19, aí eu medito logo no versículo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí eu vou por 20, por 20, fico meditando, aí ó, Deus está no controle, irmão. Aí a ânsia de vômito passa, e aí a gente continua. Aí Deus diz, ó, são coitados, são todos manipulados por Satanás, que estão precisando encontrar e ouvir a minha voz, e eu vou falar através da minha igreja. Como eu encontrei você, eu vou pegar eles também, e tudo vai ser para a minha glória. Nesses versículos que nós lemos aqui, nessa oração que o apóstolo Paulo faz, ele ora para que Deus encha a sua igreja. Onde está essa igreja? Enche essa igreja de revelação. Fala comigo, revelação, entendimento espiritual. 1 Coríntios capítulo 2, 9 e 10. 1 Coríntios capítulo 2, versículo 9 e versículo 10.
O que os olhos não viram, ouvidos não ouviram, nem subiu ao coração do homem, é o que Deus preparou para nós, irmãos. Vai muito além da prata, do ouro, do dólar, do real, do carro, de todas essas coisas desse mundo. Todavia, como está escrito, olho nenhum viu, ouvidos nenhum ouviu, mente nenhuma imaginou o que Deus preparou para aqueles que o amam. Aleluia. E 10. Mas Deus o revelou, Deus revelou a nós, fala a mim, por meio do Espírito. O Espírito sonda todas as coisas, até mesmo as coisas mais profundas de Deus. Paulo pega, se eu não me falha a memória, eu estava lendo, que a referência bíblica lá de Isaías 64:4. Se não for, depois eu vou ler, eu trago quarta-feira que vem, mas acho que é isso mesmo. Ele está dizendo, ele está pegando aquilo que os olhos não viram e ouvidos não ouviram. Isaías 64:4 é o que Deus preparou. Desde os tempos antigos, ninguém ouviu, nem ouvido percebeu, e olho nenhum viu, outro Deus além de ti, que trabalha para aqueles que nele esperam. Ei, você quer uma palavra para a tua vida? Eu não vou dizer aqui o eis que te digo, meu irmão. Eu vou dizer para você, confia no Senhor, como está escrito. Ei, os que estão no, confiam em Deus, no Senhor, são como os montes de Sião. Eles não se abalam, mas permanece, entrega tudo nas mãos do Senhor. Porque no mais tudo Ele fará. Todas as coisas cooperam, concorrem para o bem daqueles que amam a Deus. Olha o texto que você acabou de ler. Deus vai fazer a obra. Deus vai fazer, irmão. Vamos embora, de novo, vamos ler de novo. Isaías 64:4 para memorizar. Para a gente ver o que Paulo, onde foi que Paulo extraiu esse texto. E o que apontava para a profecia para frente. Coisas que vinha antes de Isaías, antes, muito antes de Isaías, e apontava para o futuro. Isaías 64:4. Desde os tempos antigos, ninguém ouviu, nem ouvidos percebeu, e olho nenhum viu, outro Deus além de ti, que trabalha, fala, meu Deus, trabalha, fala, trabalha, trabalha, para quem? Para quem? Para quem? Para aqueles, e você não é. Vamos mudar isso, vamos mudar aqui. Vamos lá, trabalha. É para eu ou para mim aí? Para mim. Porque eu dou uma confusão de vez em quando. É, agora é a mim. Não, agora é eu. Então tá bom. Então eu falo os dois logo. Trabalha para mim, que espero no Senhor. Fala, o meu, fala, enquanto eu estou aqui aprendendo com o Espírito Santo de Deus. O meu Deus está trabalhando. Então, o propósito, a gente é uma continuação. Se eu for continuar pegando da terça, quarta passada, da outra quarta, a gente não vai avançar. É uma mensagem que vem sendo construída. Anote, por favor. Eu passei o dia, eu passo meditando, passo orando, passo escrevendo, escreve também. A oração de Paulo era para que o quê? Para que estivesse à disposição do conhecimento, do conhecimento piedoso, do conhecimento piedoso, também a percepção de que uma mente santificada é capaz. Paulo, ele ora para que tenhamos revelação de entendimento espiritual. Fala comigo, revelação de entendimento espiritual. Então a oração, qual o propósito dessa oração? Para que tivesse à disposição de todos, da igreja, à disposição do conhecimento. E que conhecimento é esse? Piedoso. É a percepção de que uma mente santificada é capaz. Você tem ideia do que uma mente transformada, renovada é capaz? Você tem ideia? Efésios, no verso 1, o capítulo 1, no versículo 8. Aí você vê. No versículo 8 em diante. Estou na versão King James, eu vou ler aqui para a gente não. A qual ele derramou sobre nós com toda a sabedoria e entendimento. Vamos pegar do versículo 7, por favor, verso 7.
nele, fala nele. O que nós temos nele? A redenção. Primeiro, o que é redenção? Ele pagou o resgate, fomos resgatados. Ele foi lá e pagou o preço. Por meio de seu sangue, olha o valor, foi sangue. Temos o perdão dos pecados, fala, eu fui perdoado. De acordo com as riquezas da graça de Deus, a riqueza, os favores de Deus. Aí vem no 8, o qual ele derramou sobre nós com toda a sabedoria e entendimento. Deus derramou sobre nós com toda a sabedoria e entendimento. Deus sabe o que está fazendo. Deus não é um Zé doidinho, irmão. Deus sabe o que ele está fazendo, o que ele fez, o que ele está fazendo. Vamos continuar. Vamos até o 14. A qual ele derramou sobre nós com toda a sabedoria e entendimento. Não é 9? Vamos para. E nos revelou o mistério da sua vontade, ó. Nos revelou, olha a concordância lá com 1 Coríntios capítulo 2. E nos revelou o mistério da sua vontade. Qual era a vontade de Deus? A vontade de Deus é que nenhum se perca, mas que todos sejam salvos, sejam transformados. De acordo com o seu bom propósito que ele estabeleceu em Cristo. O seu bom propósito que foi estabelecido em quem? Então os meus olhos têm que estar para quem? Para Jesus Cristo. Não é para o pastor Everaldo, bispo A, apóstolo B ou C, ou denominação A, B, C, D. Cristo Jesus é o foco. Isto é, de fazer convergir em Cristo todas as coisas celestiais ou terrenas. Irmão, isso aqui está na Bíblia Católica. Se tem algum irmão católico nos visitando, pega a sua Bíblia, vai estar escrito isso aqui, ó. Isto é de fazer convergir em Cristo todas as coisas celestiais ou terrenas, na dispensação da plenitude dos tempos. 11. Nele fomos também escolhidos, fala, escolhidos, tendo sido predestinados conforme o plano daquele que faz todas as coisas segundo o propósito da sua vontade. Fala, o que manda é a vontade de Deus, não é a do diabo, não é de um bruxo, bruxa, de um satanista, de macumba A ou B ou C, de praga A, B ou C. É a vontade de Deus, não é a vontade dos homens, é a de Deus. Vamos continuar, depois nós vamos explicar isso aqui. A fim de que nós, os que primeiro esperamos em Cristo, sejamos para o louvor da sua glória. Olha o propósito. Para que nós, primeiro que esperamos em Cristo, sejamos para o louvor da sua glória. Quando vocês ouviram e creram na palavra da verdade, o evangelho que os salvou, vocês foram selados em Cristo com o Espírito Santo da promessa. E que Espírito? Que é a garantia, fala, a garantia da nossa herança, até a redenção daquele que pertence a Deus, para o louvor da sua glória. Fala, Jesus, ele foi, mas enviou o Espírito, e ele está em mim, e é a garantia que ele vai voltar para me buscar, e vai me levar para morar com ele, eternamente, na glória, num lugar espetacular, chamado de paraíso, lindo, lindo. Paulo teve uma visão, ele disse, eu tenho que me orgulhar, está lá em Coríntios, 2 Coríntios capítulo 12, depois você lê em casa, mas está no 12, ele disse, eu tenho que me orgulhar, orgulho em um só, em um homem, se foi no Espírito eu não sei, ou se na carne eu não sei, só sei que ele foi arrebatado acima do terceiro céu, e o que ele viu, não é nem justo falar para vocês, vocês não vão aguentar a revelação, é para lá que eu vou, irmão. Então, entendimento, se eu tenho, se eu estou conectado com as coisas de Deus, tudo nesse mundo fica mais fácil. Eu falo no sentido de, não de obter ou de ter, mas de resistir e de avançar e de passar por cima de tudo aquilo que queira nos tirar da presença de Deus. Então isso me fortalece, é isso que a igreja precisa entender. Por que que a igreja gospel, a igreja evangélica brasileira, ela não está legal, o mundo gospel não anda bem. Fizeram uma música, né, colocaram no YouTube, o mundo gospel não anda bem, não anda bem, não anda bem. E aí vai mostrando as viagens, mas é cada viagem louca, é coisa loucura mesmo, irmão. Tem uns que faz um arco grande, aí chama lá o cara, e agora vem. Aí o
cara passa. Aí eu fiquei vendo o cara. Falei, que isso, irmão? É uma loucura. O mundo gospel não anda bem. Pregue a palavra, que é a palavra que liberta. Quantos aqui foram libertos pela palavra de Deus? Olha, irmão, você está amarrado. Vem. Agora dou a linha. Aí, irmão, vai estar voltando. Grande coisa isso. Bora para frente. Quando nós entendemos isso, temos essa percepção de uma mente santificada, de uma mente renovada. Entendemos isso que nós acabamos de ler. E aí o cristão, ele entenderá, terá o entendimento do que é a grandeza da sua esperança. Nossa esperança é sua vida, que o Rei dos Reis vem nos buscar. Vamos. Então você tem a mente, aí você vai entender Romanos 8:29. Romanos capítulo 8:29 diz: pois aquele que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conforme a imagem de seu filho, a fim de que ele seja o primogênito entre muitos irmãos. Pois aquele que de antemão conheceu, também os predestinou para serem conforme a imagem do seu filho, a imagem do seu filho. Fala para o teu irmão, olha o que Deus quer fazer com você. A imagem do filho dele. A fim de que ele seja o primogênito entre muitos. A fim de que ele seja o quê? O primogênito entre muitos. É isso que nós vamos explicar hoje aqui. Seja o primogênito entre muitos. Em 1 João, capítulo 3, versículo 2, há uma concordância com esse versículo. E diz: amados, agora somos filhos de Deus, e ainda não se manifestou o que havemos de ser, mas também que quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele. Ó, fala, semelhante a Ele, eu serei, pois o veremos como Ele é. Anota isso na Bíblia para você nunca mais esquecer, meu irmão. Coloca aí, prega esse versículo, sabe o que? Lá no teu espelho, para toda vez que você for fazer a chapinha, ou você for pentear o seu cabelo, passar um secador, tá lá, ó. É, você se acha linda, você se acha lindo. Pois é, isso aí, isso é muito pequeno do que você vai ser na glória. Porque na glória você não vai precisar de condicionador, de shampoo, de creme, de chapinha, secador, rímel, rouge, blush. Não vai precisar de plástica, não vai andar com a cara de plástico. Deus vai fazer você resplandecer na glória. Então eu e você, nós temos que crer na herança que nós temos em Cristo. Aí, lembra a palavra que nós vemos pregando, que Ele diz lá no versículo 8 de Hebreus 2, a parte B, que diz: ainda Ele não está reinando, mas com Ele nós vamos reinar. Fala, com Ele eu vou reinar. Aí o irmão, pastor, a gente está na prova, estou na luta. Tá, irmão, fique firme, continue adorando a Deus, orando, isso vai passar. Pastor, conheci um irmão que ficou firme, firme, e morreu adorando, orando. Para mim morreu antes do tempo, pastor. Ele, e aí a gente perdeu o irmão. Quem disse que perdeu? Ele ganhou a glória, irmão. Agora o cara está lá no paraíso de boa, está andando com Abraão, com Isaac, com Jacó, viu? Paulo, Pedro, Jesus, todo mundo está só esperando o dia de voltar para um dia reinar com o Senhor, meu irmão. Tem coisa melhor do que isso? O único problema é que para nós morte é perda. O irmão morreu, perdeu, perdi o meu irmão. Perdeu para quem, irmão? Para Deus você não perde, ganha. Sei do que eu estou falando, irmão. Enterrei um irmão que tinha 40 anos. Hoje eu tenho a idade, estou até mais velho já, né? 2006 passou para o Senhor. Foi difícil, chorei muito. Um mês depois estava rolando no chão, muita saudade e tal, e a palavra de Deus entrando na minha vida, entrando na minha vida. Cheguei um dia, irmão, vamos nos ver na glória.
levou. Eu fui lá em São Paulo, no hospital em Franco da Rocha. Meu irmão lá internado, tubado, inchado, até as unhas inchou. Depois você com a médica falou, seu irmão não tem mais jeito não. Chegou em coma, tá aí, mas pneumonia, pegou no pâncreas dele, foi lá no presídio, estava preso, mas meu irmão era crente. E tal. Aí falei, irmão, você está me ouvindo, você me ouve? Ela falou, não, ele não ouve você não. Não ouve você. Não ouve, não ouve. Não ouve, não ouve, não. Não, não ouve. Falei, Jesus, eu vou cantar um hino aqui. Peguei um da harpa. Meu primo Juarez do meu lado, os outros nem crente eram. E aí, mano? Porque ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há. Mas eu bem sei, eu sei que a minha, eu cantando ali do meu jeito, né? Está nas mãos do meu Jesus que vive. Tão certo como vive o Senhor que está aqui, eu estou debaixo da mão dele e eu tenho temor a esse Deus. Meu irmão fez assim, ó, naquela cama, fez assim, ó. O olho tentando abrir o outro. Parou, as lágrimas correram. Continuou do mesmo jeito. Vim embora no outro dia eu vim para Fortaleza, outro dia recebi a notícia que ele tinha falecido, voltei para São Paulo novamente. Meu irmão, quando o cara tem temor a Deus, até até em coma, lá profundo, quando canta louvor, cheio do Espírito Santo, ele mexe. Fala aí, meu brother, você. Fui lá fazer o velório do meu irmão, chorando, minha mãe chorando, meu pai chorando, todo mundo chorando. É luta, é choro, é dor. Só tem uma coisa, meu irmão. Um monte de gente lá, chegou minha tia para ler lá o primeiro mistério, fazer o primeiro mistério, o segundo mistério, um bocado de mistério. Eu deixei todo mundo, minha família totalmente, família da minha, dos meu pai totalmente religiosos, católicos e tal. Aí fizeram o primeiro mistério, o segundo mistério, o terceiro mistério, todo, quanto mais mistério, mais choro, mais grito. No final eu preguei a palavra de Deus. Falei, aqui só está o corpo do meu brother, do meu mano, mas ele está na glória porque ele aceitou a Jesus. Era referência dentro do presídio. O carcereiro falou comigo, teu irmão no presídio dava bom testemunho, Deus usou ele lá para as pessoas. Eu falo aqui, só está o corpo, meu irmão, e vocês têm que entregar a vida para Jesus, que o mistério já foi revelado pelo Espírito Santo. Nós temos entendimento. Como ele é, nós seremos e o veremos. Precisamos crer, né, nessa esperança, para nessa esperança. Essa é a esperança qual? Da vida eterna. Nós acabamos de ler, quer ver? Lê Efésios capítulo 1, o versículo 3, porque nós começamos a ler do 7, o versículo 3 diz, bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou. Fala, eu já sou abençoado. Olha a diferença. Irmão, me abençoa, ore para Deus me abençoar. Ore para Deus me abençoar. Falta de fé. Eu sou abençoado. Levanta sua mão e fala, eu sou abençoado. Por que nós somos abençoados? Porque está escrito. Vamos lá, verso 3. Ó. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais, meu irmão, nas regiões celestiais em Cristo Jesus. Eu já sou abençoado, tenho acesso ao trono da graça. Ei, sabe aonde eu vou diariamente em oração? Eu chego lá no trono da graça, eu converso com meu Deus diante do trono, sento lá na cadeira diante do trono, todo dia eu vou lá. Não sei se você vai, mas eu vou. É loucura, né, irmão? É heresia que eu estou falando, né? Quem crê nessa loucura, levanta a mão. Tem gente que pensa, eu vou botar na Bíblia, irmão.
todo dia, todos os dias, para a glória de Deus, eu tiro um momento e eu vou na sala do meu Pai Celestial, do Deus Todo-Poderoso, e converso com Jesus. Eu não estou precisando ter uma visão, uma revelação, uma aflição. Todo mundo precisa: Senhor, Senhor, eu quero ter uma experiência contigo. Senhor, eu quero ver. Aí o irmão diz: eu vi, estou vendo, ó, não sei o que, eu vi o homem de branco, ah, não sei o que. Aí eu falei: capa, eu vejo todo dia, irmão. Você precisou ter uma... Não, eu precisei ter uma experiência. Fala, porque eu estou incrédulo. O incrédulo precisa ter experiência. Quem tem fé não precisa de experiência. Ele vive dentro da experiência com Deus. Loucura, né? Você passou muito tempo ouvindo os irmãos. Que? Ó, o homem de branco passeando na igreja. Pode estar passeando. Ele está em mim, irmão. Oh, meu Deus do céu. Essa é a diferença, irmão. Todos os dias, eu passo amanhã na presença de Deus, no trono da graça, diante do altar, e converso com o meu Cristo. Converso com Ele, troco ideia com Ele. Leio a palavra dEle. E pastor, o senhor não fica arrepiado? Quando as experiências começam, o senhor fica tudo arrepiado, chora, tem que colocar uma musiquinha. Eu falo: não, irmão, eu só basta crer. E se eu falar, fala para o teu irmão: você também pode. Antes de eu mostrar o texto para você, eu vou fazer uma pergunta para ti. O texto eu não me lembro, mas está na Bíblia. Depois você lê. Geazinho. Nossa, o Geazinho, que Geazinho era servo. Tipo o servo lá de Eliseu. Olhou assim e disse: Eliseu, o exército da Síria, não a Síria, da Síria, é grande. É muitos. Depois vocês pegam o texto aí, os irmãos aí. Aí ele disse assim: Senhor, Eliseu orou: Senhor, abre o olho desse incrédulo para que ele veja. Aí o Senhor abriu o olho dele. Aí ele viu carruagens de fogo, um monte de anjo. Eliseu: está vendo aí? Mas é o que está em nós, que está conosco, estão com eles. Preste atenção. Agora eu te pergunto: Eliseu precisava ver o que Geazi viu? Não. Porque se ele precisasse ver, ele não era homem de Deus, ele era um incrédulo. Ele orou para Deus abrir o olho do incrédulo, para que o incrédulo veja. O incrédulo tem que ver, o incrédulo tem que pegar. Por isso que o incrédulo carrega imagem nas costas. Por isso que ele pega, por isso que ele adora. Eu estava lendo Isaías 44, pelo amor de Deus. Olha, se você ler Isaías 44, você vai ver texto de Deus dizendo assim: sai o homem, vai até na mata, corta um tronco de árvore. Aí troca. É Isaías, quem lê Bíblia, quem gosta de ler Bíblia, lê a Bíblia para ver. Corta um tronco de árvore, pega a metade dela, limpa, pá, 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 pá. A outra metade faz uma fogueira para ele, vai lá, cozinha, faz o café, faz um bolo, pega a outra metade da árvore toda, faz uma imagem de um homem, de uma mulher. Aí se, a outra metade ele queima na lenha, queima, faz como lenha, queima, para fazer o arroz, para fazer o jabá, para fazer o baião de dois, para fazer tudo. Aí pega a outra metade, faz uma imagem de um homem, de uma mulher, e se prostra: meu Deus, olha, me ajuda, meu menino. Aí Deus disse: é muito, olha aí, como é que pode, irmão? Então tem gente que precisa, e tem homens dizendo: não, nós precisamos vender a água benta e a água ungida para materializar a fé, porque aí o irmão vai ter fé. Não, isso não é fé, isso é incredulidade. Eu creio. O incrédulo, ele precisa ver o que foi que Jesus falou para Tomé: Tomé, sejais crente, Tomé, não incrédulo. Porque Tomé disse: eu só creio se eu ver ele, se eu tocar nas chagas dele, se eu tocar na ferida dele, se eu não sei o que dele. Tem um bocado de gente igual Tomé. Fala, pela fé. Eu pedi para você falar: fala pela fé, o que eu ia mandar falar. Agora, dá um nome aí para o anjo que está do teu lado aí. Pelo amor de Deus, só não vá adorar anjo, hein? Porque os irmãos têm uma mania de idolatria. O anjo do Senhor acampa ao redor daqueles que o temem. Fala: o anjo está do meu lado. Fala: e aí, meu amigo, seja bem-vindo. Tem gente dando muito trabalho para anjo, não tem? O anjo vai com você na pista até o limite, 60. Passou de 60, o anjo fica.
A pista é 80, ele vai para 100, 120, tem uns que quer puxar 140, o sabichão da goiaba, né? É o anjo, vai só, você está quebrando as leis. Fala para o teu irmão, o anjo não quebra a lei. Minha filha fez uma canção, Ana Esther, ainda mais há uns 2, 3 anos atrás, disse: quebrar a lei não é legal. Quebrar a lei não é legal e tal. Então está montando uma música aí. Salmo 34:7 diz que o anjo acampa ao redor daqueles que temem a Deus. Agora, porque tá aí, tá na Bíblia, tudo tá na Bíblia. Eu entro na sala do trono, diante do meu Deus, e converso com Ele todo dia. Eu vou lá, eu visito, eu entro e choro na presença dEle, falo dos meus problemas, falo das minhas lutas, peço ajuda dEle e saio de boa. Obrigado. Só que eu não saio da presença dEle, eu ando na presença de Deus. Eu não venho para a igreja para adorar, minha vida é uma adoração a Deus. Ah, eu vou para casa para adorar a Deus. Está errado. A sua vida tem que ser uma adoração a Deus. Abra sua Bíblia. Hebreus capítulo 4, versos 14. Eu cito sempre esse texto. Você não creu porque não quis. Bora. Preste atenção. Você se levantou de manhã, de manhãzinha. Portanto, visto que temos um grande sumo sacerdote, isso aqui nós vamos ver algumas quarta-feiras para frente, que adentrou os céus, Jesus, o Filho de Deus, apeguemo-nos com toda a firmeza à fé que professamos. Fala, apegamo-nos à fé. Você não precisa de um baal, de um baalzinho, alguma coisa, de imagem de homem, de mulher. Tu não precisa, pelo amor de Deus. Você precisa ter fé. Diz: pois não temos um sumo sacerdote que não possa compadecer-se das nossas fraquezas, mas sim alguém que, como nós, passou por todo tipo de tentação, porém sem pecado. Fala, ele não pecou. Para. Qual o propósito? Nos salvar. Olha aí. E diz, 16. Assim, aproximemo-nos. Da onde? Da onde? Do trono da graça, com toda confiança, que é a fé, a fim de recebermos misericórdia, encontrarmos graça, que nos ajude nos momentos de necessidade, nos momentos de tribulação, nos momentos de aflição, nos momentos da luta. Então eu, todos os dias, para a glória de Deus, não para a minha glória, eu não sou merecedor de algo maior do que você, não sou melhor do que vocês, não, mas eu tenho crido, eu creio no que eu estou lendo, eu creio no que a Bíblia está dizendo. Então eu entro lá na sala do trono, diariamente, falo com o meu Deus, canto para Ele, choro na presença dEle, e eu saio restaurado e renovado, e com Ele. Sabe por que eu creio assim? Porque o Espírito de Deus, que está em mim, abriu a minha mente, abriu os meus olhos para essas verdades. O que os olhos não viram, que os ouvidos não ouviram, que nem subiu ao coração do homem, é o que Deus preparou. Deus revelou. Fala, o meu Deus me revelou, me mostrou que eu posso ir ao trono da graça e falar com Ele tete a tete. Com Ele, sabe qual é o problema? É os vícios, é o vício. Acorda de manhã, tem que saber os noticiários, tem que saber quem fez as curtidas, quem comentou alguma coisa, o que falaram no grupo, e não sei o que. Esse é o problema, é a nossa mente impregnada, é o celular. Irmãos, o que tem de gente idólatra de celular, de redes sociais, que tem de escravos que estão sendo dominados. Você tem o celular na mão, porém o que está na sua mão, ele tomou a tua mente, tomou o teu coração, tomou o teu espírito, está destruindo a tua vida. Você tem que dominar isso que está na sua mão. Fala comigo, o celular tem que estar na mão, e se está na mão, eu que controlo, não é ele que me controla.
Mas tem gente que é controlado por ele. Aí perde tempo. Vive só dos grupos. Aí grupo. Esses dias, um dia me colocaram num grupo. E eu fui tentar passar uma mensagem. Mas era tanta mensagem. Falei, meu Deus, não para não, não falo. Eu falei, vou ter que sair. Oh Deus. O vício. Tem todo tipo de vício. Tem vício da maconha, vício da cocaína, vício do crack, vício da cola, vício da pornografia, vício da masturbação, vício da mentira, vício do celular. Tudo é vício. Está destruindo o povo. Fala para o teu irmão, não se preocupe se vão ver o que você postou. O que importa é você diante do altar de Deus. Ficam de pé em nome de Jesus. Não vai dizer, não estou dizendo que você não possa ter seu celular. Não estou dizendo, eu tenho. E você não sabe quantos grupos me colocaram. Pois é, eu tenho, e me colocaram uns 300 grupos ou mais. E quando para mim ver alguma coisa séria, eu tenho que ficar para ver. Tem o Facebook, tem o Instagram, tem o WhatsApp, tem tudo. Só eles não me têm. Eu tenho eles, mas eles não me têm. E quando eles tentaram me tomar, eu fiz um jejum de 40 dias. Deixei de lado tudo que foi redes sociais e notícias. Deixei de lado. Pois você vai ver quem é que manda aqui. Coisa ruim. Pois eu vou fazer um jejum para Deus. Não vou entrar nesse negócio aqui. Isso ano passado. E eu mostrei que eu, Deus que é em mim é maior, eu dominei aqui. Quantos estão entendendo aqui? Deixa eu falar algo para vocês. Eu tenho um esboço, prego com esboço. Tem ali. Só que Deus dá tanta coisa que se eu fosse ficar com o esboço, Ele vai dando. E eu acho que nós vamos continuar nesse texto, versículo 2. Mais um bocado de quarta-feira, porque tem coisas tão profundas ali para falar, e Deus está dando mais ainda dentro do que Ele já revelou. Então, em nome do Senhor Jesus, eu quero chamar você aqui. Vem, não que aqui à frente, aqui é o trono, não, aqui não é o trono. Aqui nós vamos vir porque eu quero ungir vocês, os missionários, eu quero ungir, quero orar por vocês. Mas você, pela fé, fala pela fé. Pela fé, eu chego diante do altar de Deus. Eu quero orar, vou orar pelos enfermos, orar pela família, vou orar pelos irmãos. Preciso de oração, vem aqui. Na frente, em nome de Jesus. Aleluia. Lembra na palavra que você ouviu, você está diante do altar de Deus. Isso é fé. Começa a falar com Ele. Chega com confiança diante do altar dele. Vai abrindo teu coração. Abra o teu coração. Começa a falar. Os evangelistas, os missionários, os pastores vão orando, vão ministrando. Posso enxergar.
Você tem um primogênito, que é o Senhor. Ele foi o primeiro. Pastor, eu entendo que primogênito é aquele que foi criado primeiro. Não, também fala de uma supremacia. Cristo não foi criado. A palavra primogênito também fala daquele que está em destaque, um lugar de honra. Como o próprio Israel, Deus diz: Israel, meu povo, Israel, o meu filho, meu primogênito. Israel não foi a primeira nação. Existiam muitas outras nações antes de Israel. Tanto na cultura judaica quanto também na cultura grega, o primogênito não é só aquele que é o filho mais velho, mas aquele que é honrado, aquele que se destacou, aquele que foi separado. É isso que quer dizer também, que é superior em hierarquia. Fala de superioridade, favorecido, primazia, preponderância, que é o que está em destaque. Ele é seu primogênito. Ele, então você tem um irmão. Por isso nós vimos em Hebreus 2: eu chamo de meus irmãos e vou pregar aos meus irmãos. Ele sofreu tudo que você às vezes já passou e sofreu. Ele foi tentado em tudo que você já foi tentado. Ele também foi tentado. Então você tem um Cristo e você está diante dele. Pelo amor de Deus, creia. Creia. É você e Deus, irmão. Não é você a pessoa que está ao teu lado, é você e Deus. Você está diante do trono de Deus. Abra o teu coração e começa a falar. Senhor Deus e Pai, em nome do Senhor Jesus, aqui estão os teus filhos e filhas, Pai. Pai, o Senhor conhece a história desse homem, a história dessa mulher, cada um que representa uma casa, um lar, uma família. Senhor, na autoridade e no poder que há no nome do Senhor Jesus, todos os laços, laços de morte, laços de vícios, laços que têm, Senhor, freado essa casa, laços que têm destruído essa vida, sejam quebrados, sejam destruídos no nome de Jesus. Pai, toda raiz de iniquidade seja quebrada no nome do Senhor Jesus. Toda palavra maldita que foi lançada, toda rejeição, todo espírito de rejeição seja destruído em nome de Jesus. Todo aquilo que tem gerado vícios, tudo aquilo que tem gerado ódio, rancor, ganância, ira, raiva, ciúmes, inveja, caia por terra em nome do Senhor Jesus. Meu Deus, nós repreendemos todo o mal em nome do Senhor Jesus. Pai, o Senhor sabe quem está lutando na sua vida financeira. Vem com a tua providência, abre as portas, quebra as cadeias. O Senhor é o Deus do impossível, meu Pai. Tu és o Deus do impossível. Nós cremos que nós estamos diante do Senhor. Vem, age sobre estas vidas. Meu Deus, levanta uma igreja inspirada pelo Espírito Santo. Levanta um povo cheio do teu Espírito. Levanta um povo cheio do teu poder. Que marche no poder, que avance no poder. Quebra, Senhor, repreenda toda alienação. Todo espírito de alienação seja repreendido. Que essa mente seja renovada. Que esse coração seja quebrantado. Seja purificado na autoridade e no poder que há no nome de Jesus. Pai, repreenda todo espírito de prostituição. Todo espírito de prostituição. Ei, tem uma palavra aqui contra espírito de prostituição. Quando você sai, você não é casado, não é casado, e vai ter relações sexuais com a outra mulher ou com outro homem, relações sexuais com algum jovem, alguma jovem, vocês estão numa carnalidade. E todo ato que vocês estão fazendo ali, seja na cama, num carro, encostado no muro, no meio do mato, quem está recebendo aquilo é Satanás, é o diabo. Porque você está fazendo uma aliança de sangue. Queira ou não queira, no momento que estão transando, que estão tendo relações sexuais fora do casamento, ali tem vasos sanguíneos sendo dilatados. E aquele sangue que está sendo dilatado, derramado ali, está recebendo, Satanás está recebendo. E o diabo tem entrado na tua vida. Lute contra esse espírito de prostituição. Lute contra esse espírito de prostituição que tem levado a viver na pornografia, a ser viciado em pornografia, a ser alienado à pornografia. Começa a orar a Deus, começa a quebrar em nome de Jesus. E dizendo: espírito de prostituição, deram o nome ao espírito de prostituição, deram o nome de pombagira. Pombagira não está escrito, meu irmão. Ele não tem nome, não tem nome. Quem deu foi o homem. É espírito de prostituição. Sai, espírito.
espírito de prostituição. Sai, espírito de prostituição. Em nome de Jesus, saia dessa vida, saia dessa casa, saia dessa família. Em nome de Jesus. Baixe na oração. Senhor, em nome de Jesus, Pai. Pai, toma as nossas vidas em Tuas mãos, a nossa casa, a nossa família em Tuas mãos. Senhor, toma a vida dos nossos, dos meus filhos, o Mateus, o Vinícius, a Ana, a Esther em Tuas mãos. Toma a vida de todos os jovens que aqui estão em Tuas mãos. Toma a vida, Senhor, de cada família, cada criança, cada adolescente em Tuas mãos, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Só um minuto, olha aqui, igreja, por favor, olha aqui. Bem baixinho. Baixinho. Ontem em Fortaleza foi preso um pai, um casal. Um casal, pai, que estuprou as 4 filhas. Estão em todos os jornais. Nós estamos vivendo um momento de estupro, que está vivendo uma epidemia de estupro no país e no mundo afora, de crianças, de adolescentes, e muitos dentro, a maioria são dentro da sua própria casa, dentro do seu próprio lar, até mãe estuprando filha, são nos noticiários. O que está acontecendo? O que está errado? Fala comigo, legalidade. Ninguém tem o direito de fazer isso. Mas enquanto alguns não noticiaram só na esfera física, a igreja tem entendimento do que está acontecendo no mundo espiritual. No mundo espiritual. Está acontecendo algo muito sério no mundo espiritual. O mundo está dando uma legalidade para se cumprir o que está escrito em 2 Tessalonicenses capítulo 3, 4. Principalmente versos 4, que o mundo está sendo preparado para a manifestação do homem do pecado, filho da perdição. E o falso profeta, ele está trabalhando, preparando o caminho para a manifestação da besta. Porque Satanás trabalha com trindade: Satanás, a besta e o falso profeta. Está tudo na Bíblia. E vai se cumprir Daniel, capítulo 9, verso 27. Daniel 9, 27, ele está conectado com 2 Tessalonicenses, capítulo 2, verso 3 e 4, Novo Testamento. O 25, 26 já se cumpriu. Isso é uma outra palavra lá para frente. Vem aqui comigo. Então, pais, pais, você papai, você mamãe, irmãos, igreja, orem, interceda, vamos guerrear no mundo espiritual. Adolescentes, jovens, vigiem, vigiem. Há uma guerra travada no mundo espiritual. Eu não estou aqui colocando medo. É o que nós estamos vendo que está acontecendo em todas as esferas. E a mídia do mundo, ela não está nem aí, muito pelo contrário. Hoje você é taxado de quadrado. A família boa não é a família tradicional. A boa família é a família dinossauro, é a família mutante, é aquele tipo de família que colocaram no Big Brother, um pai dormindo em cima da filha, beijando a filha. Aquilo ali que é a família ideal para eles. Tem nome para essa família? Família mutante. Eu prefiro a família tradicional. Porque a minha casa não é uma casa mutante. A nossa casa é uma família segundo os padrões de genes, ideologia de genes, não a de gênero. Todos os dias eu não gosto de estar falando essas coisas, porque parece que puxar para mim. Mas eu tenho orado na minha casa, tenho guerreado e orado por mim, orado pela minha família, pelos meus filhos, orado por essa igreja, orado por cada pai, por cada mãe, orado por cada jovem, por cada criança. E você
você não tem, você não sabe do ataque que eu tenho recebido dentro da própria Logos, não daqui, lá da sede. Quantos jovens da sede me rejeitaram, e eu sou essa pessoa, que se deixaram ser levados por alienadores, e que nas redes sociais se voltaram contra a minha pessoa. Mas eu continuo na brecha orando por cada um deles, porque eu sei o que está acontecendo. Eu não luto contra a carne, não luto contra o sangue. E eu venho desse ataque, que às vezes vem para nos desanimar. Chegou o dia, Deus dizer para minha esposa, eu e minha esposa, assim: filha, eu estou cansado de pregar para crente. Filha, eu vou voltar aquele plano, um plano de 10 anos atrás. Há 10 anos atrás nós compramos uma Volvo, compramos uma carreta, eu ia montar um palco. Falei, eu vou pregar nas ruas, vou pregar por aí. Estou cansado de pregar em igreja e pregar para crente. Eu vou pregar nas ruas. Eu falando isso com a minha esposa. Deus falou ao meu coração: não, eu lhe chamei para treinar, para ensinar. Treine, ensine. Eu sou contigo. Eu sou contigo. Eu sou contigo. Eu chamei você para pregar para os de dentro e para os de fora. Eu não só chamei você para pregar para os de fora, mas também para pregar para os de dentro. Não só chamei para pregar para os de dentro, mas também para pregar para os de fora. Não desanime. Aí abençoa todo o teu povo, toda a tua igreja. Em nome de Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus. Quantos aqui nessa noite estão se reconciliando com o Senhor, aceitando a Jesus? Levanta sua mão direita, por favor. Por favor, levanta sua mão. Você que está aceitando a Jesus, se reconciliando com Ele. Só faça a oração comigo. Diga assim: Senhor Jesus, eu me arrependo de todos os meus pecados. Me perdoa, Jesus, dos meus pecados. A minha vida entrega em Tuas mãos. Faz de mim a Tua vontade. Em nome de Jesus. Amém. Amém. E graças a Deus. Amém. Amém. A gente vai terminar, você pode voltar, eu vou dar a bênção apostólica. E ouça essa palavra que você ouviu nessa noite. Fala: eu tenho livre acesso ao trono da graça. Então hoje eu estou deixando tranquilo, meus irmãos.